Deus. Obrigado, Davi. Pode sentar. Acendam as luzes. Glória a Deus. Você já foi abençoado, amém? Glória a Deus. Nós vamos agora fazer uma reflexão. E eu quero, eu sei que está chegando o final do ano, e muitas pessoas, infelizmente, não alcançaram ainda os resultados que gostariam de obter. Eu queria lembrar você que o ano ainda não terminou. E que Deus, obrigado. Glória a Deus. E que Deus pode mudar a sua história num instante. Amém. Basta uma palavra do Senhor. Amém. E uma chave pode virar para mudar a história da sua vida, do seu casamento, da sua saúde, da saúde de um dos seus. Amém? Amém. Então não fique desanimado. Pastor, eu fiz campanha durante este ano, eu lutei, mas meus resultados ainda não se concretizaram. Acredite que faltam poucos dias, mas que a mão poderosa do Senhor está agindo a teu favor. Amém? Amém? Amém. Eu quero usar um texto, só quero fazer uma reflexão com vocês. Lucas, capítulo 17, verso de número 32. Lucas 17, 32. O texto diz assim: lembrai-vos da mulher de Ló. Você pode ler? Lembrai-vos da mulher de Ló. De novo. Lembrai-vos da mulher de Ló. Feche seus olhos. Senhor nosso Deus e Pai, em nome de Jesus, eis aqui a tua palavra. Continua falando conosco e usa-me como um canal de bênção. Fala conosco, Pai, não aquilo que queremos ouvir, pois isso é muito pouco. Fala conosco aquilo que nós estamos precisando ouvir. Tira-nos do conforto da mesmice e nos coloque no confronto das mudanças. Que sejamos desafiados por tua palavra e venhamos aceitar o desafio para mudar a nossa história para sempre. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém? Amém. Bom, eu acredito que, se não todos, a grande maioria sabe do que Jesus está falando neste momento. Neste pequeno versículo, quando ele está dizendo para seus ouvintes, eu preciso que vocês tragam à memória de vocês a história da mulher de Ló. Obviamente, Jesus está falando que nós precisaríamos entender e lembrarmos de por que ela morreu, por que é que a história dela se paralisou, por que é que ela se tornou uma estátua de sal. O que aconteceu com essa mulher? Por que é que Jesus está dizendo a seus ouvintes que é necessário se lembrar dessa mulher? E muito mais do que a mulher de Ló, eu acho que vale a pena nós lembrarmos da história de Ló. Porque me parece que a atitude dessa mulher ao sair de Sodoma e Gomorra é algo que pertencia à família de Ló. Quando nós vamos olhar para a história de Ló, nós vamos encontrar nele, nós vamos encontrar na esposa dele, nós vamos encontrar nas filhas dele um comportamento que já vinha oriundo da família de Abraão. Aliás, eu queria que você entendesse isso. Quando Deus chama Abraão para mudar a história da vida dele, Deus diz: Abraão, eu vou fazer de você uma grande nação, eu vou fazer de você um vencedor. Você vai chegar onde nenhum dos seus chegaram. Eu vou formar um povo através de você. Mas para que isso aconteça, eu vou precisar que você faça duas coisas. Eu vou precisar que você saia da sua terra e da sua parentela. Eu vou precisar mudar você de lugar e tirar você do meio dessas pessoas. Que pessoas são essas, pastor? Que lugar é esse? O lugar é um lugar de idolatria. As pessoas são pessoas que começam e não terminam. Deus está dizendo
para alguém que ele quer tornar bem-sucedido. Que para eu te tornar bem-sucedido, eu preciso remover coisas da sua vida. Que coisas? Coisas que impedem você de avançar para o seu futuro. Quando nós olhamos a preocupação de Deus, e não é apenas em Gênesis 12, como Abraão, você pode abrir os Salmos, 150 Salmos, mas o primeiro, ele diz, bem-aventurado aquela pessoa que não anda segundo o conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, não se assenta na roda dos escarnecedores. Você vê novamente direções, direções essas que vão mudar a vida de pessoas. Olha bem, o propósito sempre é remover. Bom, eu vou escrever o nome de Daniel na história, eu tiro ele de sua família. Eu vou fazer algo grande na vida de José, eu preciso remover ele do seu lugar e da sua parentela. Deus está sempre buscando uma oportunidade de remover de nós pessoas, coisas, hábitos, lugares que podem impedir que nós tenhamos o futuro que Ele deseja para nós. O problema é que essa remoção costuma ser dolorosa. Essa remoção muitas vezes costuma ser desagradável. E quando nós somos expostos a esse ambiente de remoção, nós temos dificuldade. E aqui eu quero usar o Abraão como exemplo. Deus diz, sai da sua terra e da sua parentela, porque isso te traz problema. Ele sai da terra, sai de sua parentela, mas resolve levar um de seus parentes. E ainda bem foi só um. Que um só já deu essa problemada toda. Imagine se ele leva uma sogra. O cara leva o sobrinho, já gerou essa encrenca. Escute só. Mas ali nós vamos ver a história de Ló. Quando nós vemos o momento em que Abraão se separa de Ló, naquele momento onde seus pastores, eles têm contenda, nós vemos a maneira com que Ló enxerga as coisas. Abraão diz para Ló, Ló, nós precisamos nos separar. Então vamos fazer o seguinte, você é mais novo, você tem menos experiência, tá certo? Vamos fazer o seguinte, escolhe você para onde você quer ir. O direito de escolha era de Abraão, era ele. Mas ele dá a seu sobrinho e diz, para onde você quer ir? E ele olha as campinas do Jordão, preste atenção, o futuro. Ele está olhando para frente, é verdade, para onde ele quer ir. E para onde Ló quer ir, para onde ele acha que é bom. O capítulo 13 de Gênesis, o verso 10, diz que ele olha para as campinas do Jordão. E é para lá que ele vai. É para lá que ele ruma. Por quê? Porque para ele, ele está olhando o melhor lugar, aquele que aparenta, o mais promissor, aquele que parece que ele vai ser bem sucedido. O que Ló ainda não sabe é que a bênção daquele que serve a Deus não está no lugar, está nele. Onde quer que a pessoa que tem a bênção de Deus vá, não tem jeito, pode ser deserto. Eu já ouvi falar que deserto não é local de morar, eu até entendo, mas a Bíblia diz que Ismael cresceu, prosperou e venceu no deserto, porque se Deus for contigo, o deserto tem que te fazer prosperar. Amém. Só que quando eu olho no mesmo capítulo, no 13, no verso 14, assim que Ló vai embora, aliás, assim que ele sai da vida de Abraão, um local que ele nunca deveria ter estado, porque Deus avisou lá no capítulo 12, assim que ele vai embora, olha o que diz o verso 14, disse o Senhor a Abraão, levanta os teus olhos e olha, enquanto um olha para onde quer, o outro olha para onde Deus manda. Você está entendendo? A diferença dos bem-sucedidos verdadeiros é exatamente essa. Talvez você procura o negócio mais promissor, o lugar mais promissor, as pessoas que você... Pare de olhar segundo os seus olhos e passe a olhar segundo os olhos do Senhor. Mas para que isso aconteça, provavelmente quem Ele mandou ou aquilo que Ele mandou sair da sua vida
Tem que sair. Quando nós vamos olhar para a história das filhas de Ló, eu só quero lembrar você que agora está elas com seus pais, com seu pai, e ela acaba se deitando com seu pai para ter um filho, porque elas não veem condições de fazer isso de outra maneira. A ótica dessa família sempre foi uma ótica bem complexa. Nós vemos, por exemplo, o anjo falando para Ló: vai lá e fala para suas filhas e para seus genros que nós temos que, vocês têm que sair daqui depressa, que Deus vai destruir a cidade. Primeiro, os genros não aceitam, fica para trás. Segundo, os anjos têm que pegar na mão da mulher e das filhas e dele para sair, senão ele não sai. Quando eu olho para a história desse camarada, eu vejo Noé chegando em casa e dizendo para a família dele: Deus falou comigo para a gente fazer um barco. E a família fez. Olha só a credibilidade. Eu quero te mostrar por quê. Porque quando eu vejo a mulher, Jesus usando esse texto, dizendo que eu preciso me lembrar da mulher de Ló, me parece que o que a Bíblia está querendo dizer é o que o passado pode fazer com pessoas. Deus está lutando o tempo inteiro para fazer você progredir, para fazer você vencer, para levar você para a próxima fase desse game da vida. Eu tenho o hábito de brincar e dizer: a palavra vida, gente, é um negócio sensacional. É só o ver de vai e o resto é só ida. Mas tem gente que não consegue avançar porque fica preso no passado, olhando para tudo aquilo que ficou para trás. Ah, é que saudade da cebola, que saudade do pepino, que saudade do Egito. Tem muita gente que Deus está querendo que você avance, mas o passado está te segurando. Eu não sei que passado é, pode ser um trauma, uma decepção, eu não sei. Eu só sei que o propósito de Deus é te fazer avançar, e o Satanás, o propósito é fazer o contrário, que você não ande. É assim que funciona. Então, quando eu olho o texto dizendo: lembrai-vos da mulher de Ló, me parece que a Bíblia estava focada em dizer para você ter cuidado com o seu passado, ter cuidado com tudo aquilo que te aconteceu. Mas não é disso que eu quero falar, porque me parece que o perigo já não é de hoje, ainda que antigamente fosse mais escasso, fosse mais pontual. O que está paralisando pessoas no dia de hoje não é olhar para trás. O que está paralisando pessoas hoje é olhar para o lado, é olhar para o que está acontecendo na vida do outro, na casa do outro, no ministério do outro, nas finanças do outro. Eu preciso falar com vocês hoje sobre o perigo da comparação. Por quê? Porque para o diabo tanto faz para onde você olhe. O que a Bíblia quer é que você olhe para frente. E nós não estamos no tempo, querido, de nos preocupar com velocidade. Nós estamos no tempo de nos preocupar com direção. Não fique preocupado com velocidade, não, porque hoje quem está andando, mesmo que seja devagar, na direção, já dizia Almir Sater: ando devagar porque já tive pressa, e levo esse sorriso porque já chorei demais. Olha, estou até cantando. Você consegue entender? Há uma preocupação de Deus em te fazer avançar, em fazer com que você rompa. Mas para isso, você vai ter que aprender a olhar pro lado. Não, olhar para frente. Quando você começa a prestar atenção naquilo que está acontecendo, isso é uma das facetas do bambu. Bambu é um negócio mais extraordinário que eu... Porque presta atenção, primeiro, ele não tem galho. Pastor, mas aquilo que cresce para o lado é folha. Vai dar uma estudadinha que você vai ver. Eu gosto dele porque antes de crescer para cima, ele cresce para baixo. Pensa num bichinho. Você já viu que o bambu tem nó? Quanto mais perto da base, o intervalo do nó é pequenininho. Conforme vai crescendo, o intervalo entre o nó e o outro vai ficando maior. Já notou?
Se o bambu não tivesse nó, sabe o que aconteceria com ele quando o vento batesse? Ele rachava de alto em baixo, igual um cano de PVC. Mas cada nó que ele tem, no começo talvez para ele seja mais difícil intercalar o nó, então é um pertinho do outro porque é meio imaturo. Mas à medida que ele vai crescendo e amadurecendo, o intervalo vai aumentando, ele vai aprendendo a fechar um ciclo para começar outro. Glória a Deus. A fechar uma etapa para começar uma outra etapa. Isso é a vida. Me permita aqui, porque já que o cara veio cantar, eu também quero falar. Certo? Sim. Porque, gente, não é só a Bíblia, até o Roberto Carlos já sabia disso. Lembra quando ele falou? Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado para mais tarde não sofrer. Roberto Carlos. E sabe como é que ele fala? É preciso saber viver. E uns otários não sabem. Até Roberto. Meu Deus, tomara que não esteja gravando isso. Davi vem fazer coisa tão extraordinária e eu falando de almissado. Mas eu preciso, gente, porque está na cara da gente. Está na cara na música, gosta até na secular, pelo menos antiga, onde tinha poesia. Hoje tem um negócio de uns funk maluco. Aí você perdeu tudo. Vamos voltar aqui para você entender. Mas o tempo inteiro hoje, o propósito maligno é fazer com que você olhe para o que está acontecendo na vida do outro. Isso já acontecia antigamente. Vou usar com vocês uns exemplos rapidinho. Primeiro, o Caim. Caim foi lá botar uma ofertinha. Botou a ofertinha dele. E o Abel, botou a ofertinha dele. Sim ou não? Sim ou não? Beleza. Caim tinha que olhar para a ofertinha de quem? Dele, ó. Minha ofertinha, botei aqui. Não pegou fogo. Não pegou fogo, tem que saber por que não pegou fogo. Olha para frente, Senhor, por que não pegou fogo? E Deus ia falar, tu é um vacilão, Caim. Tu é um Zé Ruela, por isso que não botei fogo aí nos negócios. Mas o problema para Caim não foi a oferta dele, não tá incendiado. É que quando ele está ali, a oferta dele... Do Abel pegou fogo. Caraca, do Abel pegou fogo, a minha não pegou fogo, do Abel pegou fogo, a minha não pegou fogo. Quando você começa a canalizar a sua atenção para ver o que está acontecendo na vida do outro, querido, você deixou de canalizar força para fazer as coisas acontecer na sua. Você está entendendo? Você tem que se preocupar por que as coisas não estão acontecendo na sua vida. E para isso você vai ter que aprender a usar a métrica que Deus tem para você. Porque o que Deus, você é único, o que Deus tem para você é só seu. Amém. Não tenta entender, gente, não tenta entender o que acontece na vida do outro. Vai dar ruim. O Salmo 73, o cara mesmo já diz, depois você lê, que é o Salmo da comparação. Ai, meus pés quase vacilaram, quase tropecei quando ficava olhando para a vida dos outros. É mais ou menos assim. Miserável do salmista, fofoqueiro. Prestando atenção no que está acontecendo na vida alheia. O que que Caim tinha que fazer? Não pegou fogo. Não pegou fogo aqui não. É lógico que quem pega fogo, tira onda. Certo? Que? O Abel falou, pegou não, Caim? Pegou não, né? O meu já queimou tudo. Você está rindo de quem? Basta as coisas. Gente, pior que não ter é os outros tendo. Pior que não acontecer na nossa vida é acontecer na vida de alguém perto de nós, porque ninguém tem inveja de quem está longe. Eu tenho quase certeza que a vontade de Caim era matar Deus. Porque quem não aceitou a oferta? Quem não aceitou a oferta? A Caim vai matar quem? Abel. Porque presta atenção. Quando você vence, ninguém pode destruir aquele que te deu vitória, mas pode fazer de tudo para que você perca. Por isso que o perdedor detesta o vencedor. Porque você, preste atenção, 3 horas da manhã, Jesus vem andando em cima d'água. Todo mundo com medo, todo mundo com medo, todo mundo com medo. Quantas pessoas estavam com medo? Todo mundo. Alguém ainda grita, um infeliz, fantasma.
Os caras só não correram porque estavam em alto mar, certo? De repente, Pedro diz: aí, Jesus, deixa eu ir aí, poxa. Eu imagino um discípulo olhando para o outro. O Pedro quer ir? Deixa ele ir, mano. Deixa ele ir. Pedro sai andando em cima d'água, sim ou não? Perguntinha básica, quem é que foi atrás dele? Ninguém. E quando ninguém vai atrás dele, provavelmente o que eles queriam que acontecesse com Pedro? Afundasse. Porque quem não vai detesta ver você indo. Quem não faz detesta ver você fazendo. E pior, me parece que muitas coisas o diabo tem feito para fazer você olhar para o lado. Olhar para o lado para ver quem está vencendo e olhar para o lado para ver quem está perdendo. Pare de olhar para o que está acontecendo na vida do outro. E passe a olhar o que Deus quer fazer na sua vida. Descubra o que Deus quer para você. Ainda dá tempo dele fazer um incrível, sensacional a seu respeito. É assim que funciona. Quando nós olhamos para isso, o que nós vemos? Põe esse texto aqui, por favor. 1 Samuel 18:8. Põe para mim. Primeiro livro do profeta Samuel. Dá uma olhada nisso aqui. Isso. Então Saul se indignou muito, e aquela palavra apareceu mal aos olhos, e disse: 10 milhares deram a Davi, e a mim somente milhares. Na verdade, que lhe falta senão o reino? Preste atenção. O cara, ele é o monarca, ele é o rei. Olha a posição de Saul. Olhe bem. Ele é o rei de Israel. Mas quando você se compara com outras pessoas, sabe quem era Davi? Ninguém. Um menino. Que a única coisa que fez foi matar um gigante. Entra ele com a cabeça na mão. Mas quando ele entra com a cabeça na mão, ele é ovacionado. Lógico que ele é ovacionado. Ele acabou de matar o oponente. Mas aí o rei olha para Davi sendo ovacionado por aquelas mulheres e faz uma comparação entre o rei, um homem maduro, e um garoto, o dono da coroa e um rapazinho. Porque quando você olha para o lado, você se inferioriza. Porque se você olhasse para o lado para dizer: poxa, até aqui me ajudou o Senhor, como é bom olhar e ver onde eu estava e onde eu estou hoje, que tem muitas pessoas piores do que eu. Mas não é isso que nós fazemos. Nós fazemos como Davi, como Saul fez. Nós olhamos e dizemos: o que falta para ele? Agora já já ele vai ser dono do reino. Porque para ele deram 10 milhares e para mim só deram milhares. Por que é que nós, irmãos, ao invés de olharmos para quem éramos, o que fazíamos, onde estávamos e de onde Deus nos tirou, o que ele fez por nós, onde ele nos colocou, e ao invés de olhar para o lado, em lugares que você ainda não chegou e talvez nunca chegue, porque não é para você, é para outra pessoa ocupar. Mas hoje, olhar para o corpo de alguém que não é você te dá uma raiva, não dá? Ela é mais magra, ela é mais bonita, ficou melhor nela. Olhar para o carro do outro. Às vezes você tem um carrão, uma para outro, fala: caramba, oxa, isso aqui é carro, e o seu? Carroça. O que eu vejo são pessoas que desvalorizam o que tem quando você olha para o lado. Se for para olhar para o lado, pelo menos olha para o lado, para onde você estava. Ou olha para trás, para ver quem você era e de onde Deus te tirou e o que ele fez por você. Porque se o diabo pudesse, ele tinha te destruído. Mas ele não te destruiu, porque a mão poderosa do Senhor está a seu favor. Nós precisamos é focar
Sabe, para quem eu estou olhando? Enquanto Pedro olhou para Jesus, ele está andando em cima d'água, o vento está soprando, e Pedro está lá. Ó. De repente, Pedro olhou para o vento. Falou, caraca, maluco. Isso que eu estou fazendo é perigosíssimo. O cara começa a afundar. Você não pode perder o foco. Aquele que há de viver, o Senhor está no controle de todas as coisas. Nós precisamos entender isso, certo? Quando nós perdemos o foco e olhamos, certo, para o lado, nós perdemos a base que nos sustenta. Então nós precisamos evitar comparação. Sabe o que eu já notei? Eu não sei você. Você, Davi, que tem? Quando alguém fala para você, às vezes fala para mim assim, Cláudio, fulano prega bem para caramba. Sabe o que eu entendia? Que ele estava falando que eu não pregava nada. Rapaz, eu gosto de escutar fulano cantando. Dá uma sensação de que tu não canta bem. Quando alguém elogia o outro, ou será que é só comigo? Inevitavelmente, o tempo inteiro, nós somos expostos a olhar para o lado. O que está acontecendo ali? E quando eu começo a fazer isso, irmãos, inevitavelmente eu paro de trabalhar para que as coisas aconteçam na minha vida, para fazer com que a história aconteça aqui comigo. Hoje eu vejo pessoas paralisadas, literalmente paralisadas, olhando para o negócio dos outros, para o ministério dos outros, para o casamento dos outros, para o que os outros estão fazendo, e inevitavelmente acabam perdendo noção do que Deus quer para elas. Deus quer fazer de você um vencedor. Mas deixa eu te falar uma coisa, depende de quem para você vencer. Para você vencer só depende de duas pessoas, de Deus e de você, de mais ninguém. Ninguém pode intervir nesse relacionamento entre Deus e você, se você não der legalidade para isso. Gente, eu já falei isso aqui, mas vou repetir. Preste atenção. Quando Adão peca, Satanás introduz o pecado. E ali, inevitavelmente, ele se torna uma autoridade. Se você acha que tem ou não tem, ele não foi. Jesus não o contradizeu. Ou não contradiz quando ele diz assim: se o Senhor prostrado me adorares, eu te dou todo esse reino. Se o diabo tivesse mentido, Jesus tinha dito para ele o quê? Você não tem nada. Jesus disse? Não. O diabo é chamado de falso leão. Sim ou não? Príncipe das trevas. Quando ele introduz o pecado no mundo, entenda, todo mundo sofre. O homem vai morrer e agora ele vai comer do suor do seu rosto. A mulher vai ter dores de parto e vai ser submissa ao seu marido. A serpente, ela vai comer do pó da terra e rastejar. A terra vai produzir espinho e abrolhos. Preste atenção, porque todo mundo sofre. E a terra sofre. A palavra espinhos e abrolhos, inevitavelmente, nos expõe a sofrimento, a lutas, a batalha. Aquilo que Jesus disse que no mundo teríamos aflições, a qual nós não teríamos no plano original. Mas lembra dos espinhos da terra? Que terra, pastor? Onde nós moramos? A sua terra, o seu mundo. O ambiente cujo qual você foi colocado para crescer, para prosperar. Lembra? Esse é seu mundo. Aqui nós temos diversos mundos. Por quê? Porque é o seu mundo, suas conexões, seus parentes, as pessoas que estão ao seu redor. Mas lembra de uma coisa, que você precisa lembrar disso para ser vencedor. Se a terra vai ter espinhos, isso dá uma determinação que o rei da terra, o príncipe dela, ou como queiram chamar Satanás nesse momento, ele tem um nível de autoridade. Mas todas as vezes que um rei era deposto, todas as vezes que um rei era vencido, a coroa do vencido ia para a cabeça do vencedor. E todas as vezes que a coroa do vencido ia para a cabeça do vencedor, tudo aquilo que pertencia
a um rei vencido. A cada pássaro do reino, a cada árvore do reino, a cada gota d'água do reino, a cada pedaço de terra, a cada animal selvagem daquele reino, como a cada pessoa, a casa e tudo, agora passaria a ser desse rei. E aí eu preciso lembrar uma coisa que às vezes nós nos esquecemos. Quando Jesus vai ser crucificado, colocam uma coisa na cabeça dele. E você lembra o que é? Uma coroa de quê? E quando a coroa de espinho vai para a cabeça de Jesus, o que a Bíblia está dizendo é que Satanás está sendo destronado. E Jesus agora controla todas as coisas. Não que não controlasse antes, mas quando nós entendemos isso, e eu acho que é isso que faz com que pessoas não olhem para o lado. Eu não sei você, mas como eu viajo muito, o tempo inteiro, eu sou exposto à situação para olhar para o lado. O carro do outro, a casa do outro, o relógio do outro, o dinheiro do outro. E eu gosto de falar de mim mesmo. Porque eu não sei você, mas eu olho. Às vezes eu entro numa casa e digo, caraca, maluco, que carro maneiro. Pô, eu podia morar aqui, eu, hein? Moro lá em Xerém. Aí eu viajo, vou para outro lugar, aí entro em outra casa melhor que aquela outra. Porque sempre tem alguém melhor que você. Sempre tem alguém do lado que você pode olhar e dizer, caramba, eu poderia estar lá. Mas também vale a pena dar uma olhada e dizer, mas eu já estive lá. E Deus me tirou e me colocou onde eu estou hoje. Glória a Deus. Minha proposta hoje é fazer com que você pare de comparar. Pare de comparar seu marido. Nossa, você podia ser igual o marido de fulana. E você podia ser igual aquela gostosona lá. Aí você fala para o seu filho, menino, olha o filho da vizinha. Que menino inteligente. E o que, que o filho poderia falar para você? Vizinha, outro DNA. Entendeu? Vizinha, eu sou fruto de uma árvore ruim. Você está rindo de quê? É sério. Pare de fazer comparação. É o que o outro tem, o que o outro faz, é o que o outro pode. Porque isso está paralisando as pessoas. Aprenda a o quê? A valorizar o que você tem. Torne a sua vida mais interessante. É isso que Deus está querendo fazer. Gente, olha só. A Bíblia diz, eu bem sei os pensamentos que vocês têm a respeito de vocês mesmos. Essa é a minha tradução. E eu sei que vocês querem paz, sim ou não? Sim. E eu estou trabalhando para dar para vocês o que vocês querem. Só que está ruim. Porque eu estou tentando fazer o melhor para vocês e vocês estão sabotando a missão. Porque está assim de gente, ó, que vai morar no céu, mas vai viver uma vida desgraçada nessa terra. Escutando a palavra de Deus todo dia, todo dia, todo dia. E eu tenho repetido isso aqui direto. Pare com essa frase, quem tem Deus tem tudo. Ô pastor, você ficou louco? Não, não fiquei louco. Talvez louco tenha ficado você. Pastor, quem tem Jesus não tem tudo? Tem no quesito salvação. Porque ele é o único e suficiente. Não precisa de intermediário. Você está falando isso como verdade absoluta no que diz respeito à salvação, quem tem Jesus tem? Tudo. Tudo. Sim ou não? Sim. Mas no que diz respeito à vida terrena, não. Sou capaz de dizer que está assim de gente aqui hoje que tem Jesus, mas não tem dinheiro. Então não é tudo. Vida aqui na terra, quem tem Jesus tem tudo, não está errado. Só que essa verdade está incompleta. Porque se você começar a achar que quem tem Jesus tem tudo para a vida aqui na terra, tu não trabalha, não estuda, não se qualifica, não administra, não cuida, não faz nada e vem para a igreja para orar, porque Jesus tem tudo. Então está na hora de você morrer. É sério. Por quê? Porque você é uma propaganda ruim. Deus administra a sua vida. Sua vida é uma desgraça. Aí você fala, quer aceitar Jesus não? Olha para mim.
É ele que administra a sua vida? Nossa, não vou ficar por aqui mesmo, deixa aqui, que aqui está bem melhor. O maior evangelismo, irmão, para mim, é o quê? É a nossa vida. Então nós precisamos entender. As pessoas têm que olhar para nós, sim, como inspiração de uma vida plena com Deus. É isso que todos nós temos que buscar. Só que nós estamos na igreja dia após dia, mês após mês, ano após ano. E desde que eu entrei na igreja, que estão falando que Jesus vai voltar. 92, ele já estava para voltar. Foi quando eu me converti. Jesus está voltando. Falei, caraca, está voltando. Será que essa semana? Já vai fazer 30 anos. E Jesus ainda não voltou. E tem gente, esse dia, eu vi um anúncio de um cara que queria de mostrar na Bíblia quando Jesus vai voltar para a gente se preparar. Eu falei, sabe? Sabe? Ele fez umas contas. Falei, mas Jesus não falou que ninguém sabe? Mas ele disse que sabe, o que Jesus está mentindo e ele está falando a verdade. Nós temos que estar preparados para quê? Para vencer. Gente, você vem nessa terra para comer o melhor. Deixa eu te explicar uma coisa. A Bíblia está bem escrita assim, ó. Os céus são céus do Senhor. E a terra ele entregou para quem? Os, fala assim, os filhos dos homens. Agora pergunta para mim assim, quem é o filho do homem? Quem é? Eu. É, tem um pessoal que ainda não sabe quem é o pai, não. Deixa eu fazer mais abrangente. Quem são os filhos dos homens? Eu. Fala assim, eu. Eu. Bom, a terra ele entregou para quem? Não, não, não. Vamos lá, primeira pessoa do singular. A terra ele entregou? Para mim. Eu. Eu. Aí suponhamos que eu não queira. Eu, Cláudio. Sabe quem vai ficar? Eu. Com quem quer. É só isso. Você está preocupado com Satanás, chifrudo, enxofre. Para que isso? Jesus destronou ele. Aleluia. Destronou ele. Para de discutir com ele, cadê você, Satanás? Não discute nada, não discute nada. Jesus já, você leva ele para perto de tu. E a hora que o Satanás aparecer, você fala, Jesus, aí. Estou entendendo o que está fazendo perto de nós. Você consegue entender? A sua vida está esperando você fazer o que nunca fez por ela, para te dar o que nunca te deu. Pare, né? Nós ouvimos, pelo menos aqueles que estavam na nossa imersão, algo que para mim foi libertador, descobrir que ao invés de culpado, você tem que ser responsável. Pare de achar culpado do que está acontecendo na sua vida e descubra o responsável, porque o responsável sempre arruma um jeito de resolver e o culpado sempre arruma um jeito de justificar. Há uma diferença muito grande entre o culpado e o responsável. Judas se sente culpado, Pedro se sente responsável. Saia daqui, sabe, você cantou hoje, adorou a Deus, mas saia daqui para viver o incrível. Por quê? Porque alguém tem que conquistar esse mundo. Amém. E se você não conquistar, alguém vai. E esse alguém tem que ser a gente. Tem que ser nós. Tem que ser assim. Ah, pastor, é muito difícil. Ah, pastor, você não sabe o que está falando. Eu conquistar alguma coisa. Arrumei nem namorada ainda. Vou conquistar o quê? Para com essa mentalidade sua assim. Ou então vá para outro canto. Ah, servir a Deus com cabeça de bagre. Porque o propósito nosso aqui é esse. É pegar você, levar você para perto de Deus, para que você viva. Não é para que você seja maior que ninguém. Pare de olhar para o lado. É para que você seja o que Deus quer que você seja. É só isso. Quando você resolve viver assim, foco, prioridade, sabendo o que Deus é capaz de fazer. Vou terminar aqui contando uma experiência aqui minha, pastor de vocês. Há umas semanas atrás, eu recebi um comunicado de que o presidente ia
me dar uma comenda. Deu, acho que umas 300 pessoas. Não era só a mim, entenda bem. Mas eu recebi essa notícia, que eu tinha que ir a Brasília, no Itamaraty, que ia ter uma cerimônia. Eu tinha que estar lá às 18 horas para receber essa comenda. Uma das maiores, certo? Para um civil receber. Só que naquela quarta-feira, 8 horas da manhã, eu tinha que estar na Assembleia de Deus da Penha. Eu estava morto de cansado, porque vocês sabem que eu tenho culto, já tem um tempo que eu não consigo vir, porque eu estou pegando todas as minhas agendas e resolvendo elas de uma vez. Não estou à toa em casa dormindo, não. Eu estou acordando de madrugada, às vezes passo 2, 3 dias. Quem anda comigo aqui sabe que a chapa é quente. Mas eu estava tão cansado que eu escolhia ir no conselho de pastor de manhã, certo? Onde teria a votação para ser presidente do comércio, pastores do Rio de Janeiro, ou eu ia a Brasília, que corria o risco, se atrasasse alguma coisa, eu não conseguia chegar na cerimônia. Eu já estava com passagem comprada, com tudo, e falei, quer saber de uma coisa? O meu nome já foi para o diário oficial, então a comenda eu já ganhei. Não vou ter o privilégio de estar lá, naquela cerimônia, que vai ser bonito, foto, vai ser maneiro. Sim ou não? Sim. Mas eu resolvi ir para o comércio. Fui eleito presidente do comércio para 2022. E aí, presta atenção, eu mandei uma mensagem para a primeira-dama, me justificando. Eu deixei de ir numa cerimônia de algo extremamente... Sim ou não? E aí eu quero que você entenda o que é Deus. Ela me disse assim, Cláudio, vou tratar aqui como uma honra que deve ser. O excelentíssimo presidente vai estar na sexta-feira no Rio de Janeiro e falou que faz questão de colocar a medalha em você. É só você ir na Urca que ele vai te receber. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Não estou comparando com o que aconteceu em Brasília. Esquece isso, não estou olhando para o lado. Mas eu vivi algo extraordinário na sexta-feira. Uma experiência, sabe por quê? Porque quando você faz o que Deus quer que você faz, não fica nada para trás. É isso que eu quero que você entenda. Tenha sensibilidade de olhar para Deus. Esqueça o que está acontecendo na vida do João, na casa de fulano, nos negócios de fulano, na igreja de ciclano, e olhe para Deus, o que Deus tem para mim, o que Ele tem para a minha vida. Foi isso que Abraão fez. Ah, mas ali, não quero saber o que está acontecendo ali. A bênção não está no lugar, a bênção não está nos Estados Unidos, a bênção não está, a bênção está na minha vida. Ele me abençoou, e por onde eu passar, eu vou ser abençoado. Então, gente, o ano ainda não terminou. Eu quero terminar essa mensagem agora, ou essa palavra agora, fazendo uma pergunta muito séria para você. Quem está aqui hoje, e o ano para você, você tinha expectativa de que algo acontecesse, estava para acontecer, estava combinado, estava certo, seja uma cirurgia, uma causa na justiça, eu não sei o que você tem, se tem alguma coisa desse ano que era para acontecer e ficou travado, eu quero que você saia do seu lugar e venha aqui na frente, que eu quero terminar orando. Pega e traga aqui. Quero o ministério de louvor aqui, rapidinho. Isso. Não interessa o que é. Traga para cá agora. Pode fechar aí, ó. Fecha aí para mim. Isso. Para vir para cá. Glória a Deus. Isso. Fica mais para frente, porque eu sei que tem muita gente que ficou coisas pendentes. Depois, se não der, fique no corredor. Olha aí, quanta gente que o ano está chegando, o fim, e não viu se cumprir aquilo que estava na sua perspectiva, na sua programação. Ok? Você tinha alguns até certeza absoluta de que iria acontecer. Parecia que já estava firmado, mas não aconteceu. Outros tinham apenas
um desejo, oraram por isso, fizeram campanha por isso, mas não aconteceu. Deixa eu falar para você, o ano ainda não terminou, e o nosso Deus é Deus de milagres. A cura pode chegar, a porta pode se abrir, entendeu? O milagre pode acontecer. Eu quero a igreja toda de pés, todos de pés. Isso, eu vou chamar a minha turminha aqui, vem para cá, Sidney, a turma do Manhã com Deus, sobe aqui comigo. Isso, sobe aqui, todo mundo do Manhã com Deus. Não interessa se você é músico, se você... se você faz parte da equipe do Manhã com Deus, a turma que ora, vem para cá agora. Isso, se posicione aqui, nós vamos estar intercedendo agora por essas vidas, famílias, casamentos, negócios, saúde. Isso, vem para cá. Isso, glória a Deus. Cadê Eliezer? Vem para cá, Eliezer. Feche seus olhos agora. Feche seus olhos. Eu quero que você do Manhã com Deus se aproxime um pouquinho para frente. Toque em quem você puder tocar. Estenda as mãos para as pessoas que você não pode tocar. Libera agora uma palavra de bênção, uma palavra de vitória para essas pessoas. Pai, em nome de Jesus, nós queremos entregar os nossos irmãos. O Senhor é um Deus que nos ensina a olharmos para frente, a viver pela fé, a entendermos que no limite, quando o faraó estiver quase chegando, o mar se abre, e não se abriu antes, por causa da nossa postura, do nosso posicionamento. Que os seus planos não é que morrêssemos debaixo de escombros, mas às vezes não entendemos o caminho e nos aliançamos com quem não deveríamos. Mas Pai, entra com providência. Entra com providência em favor dessas vidas, dessas famílias, dessas empresas. Visita agora os leitos de hospitais. Toma os filhos, ó Deus, aqueles que estão nas drogas, na prostituição. Remova toda paixão indevida. Restaura os casamentos, ó Pai, em nome de Jesus. Toma cada CNPJ, cada empresa aqui representada. Toma as causas da justiça. Entra com providência, ó Deus. Desbarata esses documentos e dá vitória para os teus filhos, ó Pai. Aqueles que estão para receber resultados de exames, aqueles que estavam com cirurgias e não conseguiram concluir, em nome de Jesus, ou faz um milagre de cura, ó Deus, ou abre a porta para que se concretize. Nós abençoamos os nossos irmãos, e uma bênção direcionada para 2021, Pai. É 2021 que nós estamos clamando. Entra com providência, ó Pai, e que pessoas nos procurem falando do milagre, da porta que se abriu, daquilo que aconteceu, em nome de Jesus. Ó Deus, ensina-nos a não perdermos tempo com aquilo que acontece ao nosso lado. 1.000 cairão de um lado, 10.000 do outro lado, mas nós não seremos atingidos, porque o Senhor está conosco. Seja conosco, ó Pai. Abençoe. Leva-nos aos nossos lares, guardado por tuas boas mãos poderosas, Pai. Que o grande amor de Deus, o nosso Pai, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as doces consolações do Santo Espírito de Deus seja para com todo o povo do Senhor. E todos digam: que Deus te abençoe. Amém. Vá em paz, viva o seu milagre. Domingo nós estamos aqui aguardando você. Deus impossível. Segura um pouquinho. Não desistiu. Segura. Coloca para mim aqui, ó, o anúncio de domingo. É o nosso próximo evento. Como ele não é corriqueiro, coloca para mim aqui, ó. Não esqueça, ó, próximo domingo, 9 horas da manhã, ok? Eu vou estar aqui
Então, queria pedir a você que estivesse conosco na nossa escola bíblica dominical. Tá certo? Deus abençoe. Vá em paz.